Eu acho que esse desfecho é de longo prazo, né? Se vai vetar ou sancionar. Eu acho que o que se quer nesse momento é que a presidente diga claramente o que é que ela pensa do projeto, da precarização, do direito do trabalhador. É isso que ela precisa falar.